Araçatuba realizou hoje a cerimônia de abertura da capacitação técnica que profissionais de educação física, tanto da rede pública quanto da rede privada de ensino, terão para passar aos alunos com deficiência. Essa é uma forma de inclusão nas escolas e até mesmo descobrir talentos para o esporte. Veja só. Araçatuba foi a cidade escolhida para sediar o Programa de Desenvolvimento Paralímpico, um serviço de capacitação aos profissionais de educação física, oferecido pelas Secretarias de Estado de Esportes e dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Esse programa é um programa estadual, então ele foi desenvolvido em várias diretorias regionais de esporte, né? E o objetivo principal é trabalhar algumas modalidades, que são as modalidades muitas vezes mais procuradas pelos jovens, adolescentes, pelas pessoas que têm essas necessidades, para que os profissionais de educação física consigam inserir essas pessoas em modalidades paralímpicas. A capacitação técnica vai ocorrer ao longo desta semana e vai focar em 8 modalidades paralímpicas, que vão desde o atletismo até o tênis de mesa. Além de fomentar o esporte paralímpico em todo o estado, também é uma forma de mapear a prática das modalidades. Nós aqui nós oferecemos já 2 modalidades paralímpicas, que é a natação e o atletismo, e aí o estado propôs essa formação, essa capacitação em outras modalidades. Isso é de uma importância muito grande porque nós conseguimos oferecer para Araçatuba, para a população de Araçatuba e até para a população da região, uma gama diversa de outras atividades que até então não eram praticadas. Então acho que essa formação vem com esse intuito, de nós podermos capacitar os profissionais para que eles possam, no decorrer dos anos, aí, estar trabalhando com essas pessoas. A cerimônia de abertura do Paralímpico contou com a presença de autoridades representando o governo do estado de São Paulo, além da participação do prefeito de Lador Borges. Araçatuba será a sede para mais de 40 municípios da região. Essa é uma forma para fazer com que os professores, tanto da rede pública quanto da rede privada de ensino, possam ter formação específica e fazer a inclusão dos estudantes com deficiência no esporte em todo o estado de São Paulo. É uma possibilidade para que eles vejam que é possível eles praticarem atividade física, que é possível eles participarem de jogos fora da cidade deles, representar o estado deles em alguma Paralimpíada Escolar, que é o evento que o CPB faz, voltado para as crianças com deficiência. Então, é basicamente para que os professores consigam possibilitar a prática de atividade física a crianças com deficiência. Muito importante esse tipo de capacitação. Boa sorte para vocês, bom trabalho, né, e que todos tenham direitos iguais, né? Inclusão é muito importante.